Catanduva, os moradores estão descontentes e preocupados com a saúde pública na cidade. Depois da morte de um homem diagnosticado com a gripe H1N1, a situação teria piorado. As lágrimas são companhia constante desde que Juliana perdeu o marido. Ele tinha 37 anos. A mulher conta que Sidmar César Fonte era alegre, saudável e um ótimo companheiro. Pouco antes da Páscoa, a febre alta motivou a ida do casal até a UPA, unidade de pronto atendimento de Catanduva. O raio-x mostrou, segundo Juliana, que o pulmão de Sidmar já estava bastante comprometido. Mesmo assim, a médica deu uma receita de antibiótico e liberou o paciente, que precisou voltar à unidade já no dia seguinte. O médico que viu no domingo, porque ela mandou ele embora, e no domingo eu tive que retornar pela segunda vez, ele falou que jamais ela deveria ter deixado ele embora. Ela já deveria ter encaminhado ele para uma internação. Só quando o quadro estava bastante avançado, a hipótese de que poderia se tratar de gripe H1N1 foi levantada. Os sintomas da gripe H1N1 são bem parecidos com os da gripe comum. E a transmissão também ocorre da mesma maneira. O problema é que a gripe H1N1 pode levar a sérias complicações da saúde, inclusive a morte do paciente. Foi o que aconteceu com Sidmar, mas a esposa acredita que se ele tivesse recebido o atendimento correto, ainda estaria vivo. Eu acho que foi negligência médica. E falta de atendimento. Eu toda hora chamando o médico, porque ele tinha falta de ar, muita falta de ar. Ai, é normal, é assim mesmo, é normal, é assim mesmo, é normal, é assim mesmo. E o assim mesmo do hospital foi o que deu. Na UPA não foi difícil encontrar outros pacientes descontentes com o serviço prestado. Minha filha está bem ruim agora ali, a gente não sabe que hora que vai atender. Já faz desde ontem, a quinta vez que a minha mãe... Em 24 horas, 5 vezes que a minha mãe vem aqui, não resolve nada. Até o começo de abril, foram 21 internações por H1N1 na cidade, de acordo com a Secretaria de Saúde de Catanduva. As pessoas devem ficar atentas, segundo especialistas, ao sintoma da falta de ar e procurar ajuda médica o quanto antes. Juliana disse que percebeu que as autoridades na cidade estão tomando mais cuidado com a doença depois da morte do marido e quer deixar o alerta para que mais nenhuma família sofra como a dela. Tá muito difícil porque a gente vivia junto, ele era meu companheiro. Vai fazer 18 anos de casado mês que vem. Não tá fácil. A gente imagina o sofrimento dessa família, né? Todo mundo aqui poderia ter sido evitado caso o atendimento tivesse sido feito da maneira correta. Quando eu falo que a saúde pública tá na UTI, ninguém acredita, né? Mas tá mostrando pra você que a situação tá complicadíssima. Não é um caso exclusivo de Catanduva. Situação da saúde pública no país inteiro é uma lástima, tá terrível. A pessoa procura atendimento, não consegue. Quando tem atendimento, é um atendimento nas coxas e acaba aí prejudicando e muito a saúde da população. O Sistema Único de Saúde precisa de mais investimento, mas infelizmente a gente está andando na contramão de tudo isso e quem está pagando o pato mais uma vez é o pobre, é quem depende da saúde pública aqui no nosso país, aqui no nosso estado. Bom, em relação à reclamação que nós mostramos, né, no caso dessa pessoa que morreu, a Secretaria Municipal de Saúde de Catanduva disse que todos os procedimentos foram adotados. O paciente foi submetido a exames conforme os sintomas de início de gripe. A Secretaria informou também que até o momento a família não formalizou nenhuma reclamação junto à Prefeitura.